Okay. Okay.
thought it was made by Grimmiston 110. Quando eu era criança, essa história começou. Só pensava em lutar com espadas. Então uma garota mais forte desse dojo, se prepare, vai ser derrotada. Mas não importa o quanto eu tente ou o quanto eu treine, Queen sempre vence. Eu perdi duas mil feias. Não vai ficar assim, eu vou This auto is made by Grimmiston 110. Quando eu era criança, essa história começou. Só pensava em lutar com espadas. Então uma garota mais forte desse dojo, se prepare, vai ser derrotada. Mas não importa o quanto eu tente ou o quanto eu tente.